filho. Agora É fazer nóis, um bora lá voozinho voar? com esse boiola. Partiu? Cheio de medo. Porra nenhuma. Fralda Bora pra geriátrica. cima. Quer fralda geriátrica? Vamos que vamos. Bora. Fala, arrombado! Bora lá voar, Zé? Bora, né, filho? Partiu! Tamo Cade nas junto. alturas. Tempo bom, finalmente. Pego a mochila, água, lanche, o parapente. Vou para a rampa, tenho que sair bem cedo. O vento leve, poucas nuvens, nem dá medo. Doido demais. Aê! É Valeu. nóis, filho.